Olha, nós estamos aqui no bairro dos Novais, na Avenida Santo Estanislau. A informação que tivemos é que uma vítima de arma branca, ou seja, faca, facada. E chegamos exatamente com o SAMU, a USA de número 2, veio até aqui o bairro de Novais para atender essa ocorrência. Os médicos, os enfermeiros, o condutor socorrista estão dentro dessa ambulância aí. Nós não temos informação nenhuma. Aqui fica próximo a um colégio, eu estou aqui no muro do colégio, aqui no bairro de Novais, muito conhecido. E o pessoal da ambulância está aí, ó, fazendo o atendimento. Nós estamos mostrando isso, claro, com a marca da exclusividade da sua TV Tambaú. E vamos acompanhar, fazer esse acompanhamento, ambulância e possivelmente polícia, até um hospital aqui de nossa capital. Ou ortotrauma em Mangabeira, ou trauma lá na BR-230. Para fecharmos com a marca da exclusividade, eu não podia deixar de conversar com a equipe médica que foi até o bairro de Novais atender o Reginaldo da Silva, que tem 44 anos e levou a facada do lado esquerdo do seu abdômen. Eu vou conversar com a doutora Luana, ela que comandou toda a equipe, foi lá, que tem o enfermeiro Eclês, tem o condutor Matias e a doutora Luana que está aqui. Deixa eu passar para o lado de cá para a gente bater um papo com ela para saber como é que está o estado de saúde do Reginaldo. Está estável, está bem. Foi do lado direito o corte, não atingiu cavidade abdominal, a princípio foi superficial. Mas pelo risco de ter sido na cavidade, a gente trouxe para o trauma, porque não é o melhor serviço, o mais indicado para ele no momento. Pelo que eu vi, na hora que ele entrou na ambulância, o corte foi muito profundo, né, doutor? Foi profundo, mas não atingiu a cavidade, pelo menos isso. A princípio, não. Obrigado, parabéns aí aos anjos da noite dessa quarta-feira, que foi até o bairro Novais e trouxe para cá o Reginaldo Alves da Silva, de 44 anos, que levou uma facada, agora sim, sabendo o certo, do lado direito e não do lado esquerdo, como eu falei. Do lado direito, a doutora trouxe aqui para a sala de emergência do Hospital de Emergência e Trauma e agora ele está sendo atendido pela equipe médica de plantão. Do Hospital de Trauma, com a marca da exclusividade, para o caso de polícia, repórter Ilomar Araújo.